metrônomo. Essa função é muito importante para você estudar, praticar as suas músicas. E o CTS1 tem um botão específico aqui no painel para você. Para definir o BPM, a velocidade do metrônomo, utilize metrônomo pressionado e as teclas C4 sustenido e a tecla Ré4 sustenido para acelerar, diminuir, acelerar. Para acelerar. Para voltar ao modo de fábrica, pressione as duas teclas simultaneamente junto com o metrônomo. Para você aumentar o volume ou diminuir o volume do metrônomo, você vai usar as teclas Sol 4 sustenido e Lá 4 sustenido. Pressione metrônomo. E para finalizar, para você diferenciar e escolher a fórmula de compasso, por exemplo, 3x4, 4x4, 6x8, vai utilizar então as duas teclas C5 sustenido e a nota Ré5 sustenido. Vamos lá. Metrônomo, mantém pressionado. 3x4. 4x4. 5x4. 2x4.